blá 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 blá. A qualidade de vida no trabalho tem sido um dos temas cada vez mais abordados no ambiente corporativo. Isso se dá em decorrência dos agravos nos indicadores de saúde, piora da qualidade de vida do profissional e, consequentemente, o aumento do absenteísmo. A postura errada provoca uma pressão que gera maior desgaste das vértebras, dos discos e das articulações, gastando mais rapidamente a cartilagem articular. Para sentar corretamente, é necessário manter a cadeira em uma altura que forme um ângulo de 90 graus entre o joelho e o chão. Os joelhos devem ficar separados. O ponto-chave da postura sentada é o quadril. Se ele não estiver na posição correta, ou seja, com a parte inferior das costas apoiada, a pessoa não pode elevar o tronco e alongar a cervical, pescoço. A cabeça é a continuação da coluna cervical. Durante a jornada de trabalho, é importante erguer o tronco e olhar para o horizonte. Na postura correta, existe uma distribuição uniforme das pressões sobre os discos intervertebrais, os ligamentos e os músculos, fazendo com que eles trabalhem de forma harmoniosa. Assim, prevenimos um desgaste prematuro de todas as estruturas que nos sustentam.
O valor da excelência, no meu juízo de valor, é fazer com que as pessoas possam, dentro das organizações, se envolverem dentro de todo o processo de geração de valor. O caminho para que isso aconteça é colocar um jeito novo de se fazer as atividades. Eu preciso fazer com que cada pessoa envolvida no processo, envolvida na gestão da empresa, entenda a sua meta e o seu objetivo. A busca é inspirar os líderes para que eles possam inspirar os seus liderados na busca da excelência. E aí eu posiciono em algumas vertentes. A primeira é que eu preciso desenvolver a forma diferente de enxergar. Perceber que as ferramentas do passado não funcionam mais. Que as fórmulas com que eu administrava os meus negócios nos anos 50, 60, não são mais práticas atuais. Eu preciso fazer com que as pessoas se envolvam num formato colaborativo, num formato construtivista, onde elas percebam a busca do valor da organização como a busca delas próprias. Então, a busca é entregar progressivamente, através de um processo de educação, o perceber diferente. Ao entender diferente, eu preciso quebrar paradigmas. Eu preciso tratar com cada uma das pessoas de forma, por algumas vezes, individuais, de forma individual, fazendo com que elas tenham uma percepção de que aquilo não serve mais. Os métodos tradicionais, onde o gestor bate a mesa, onde o líder manda fazer, não funciona. Eu preciso envolver as pessoas no seu cognitivo. Eu preciso fazer com que elas se apoderem de um movimento, que é o movimento do pensar. Para que isso aconteça, eu tenho que botar a roda do aprendizado o tempo inteiro em funcionamento. Eu tenho que compartilhar informação, fazer com que as pessoas tenham reflexão, que elas conversem sobre, que elas deem a sua opinião. E se você tem várias pessoas dentro de um encontro onde todas balançam a cabeça dizendo que sim, elas não estão envolvidas no processo. Se não tem ninguém perguntando, se não tem ninguém se envolvendo com o questionamento, com as reflexões que estão sendo colocadas naquele grupo, eu tenho gente não pensando. Então, a grande busca é fazer com que essas organizações entendam que as pessoas são o objetivo maior do negócio. Na minha atuação como gestor empresarial e até como um pouquinho como empreendedor, eu venho motivando cada vez mais as organizações para que façam com que as pessoas se envolvam com paixão, para que as pessoas possam estar ligadas na meta. Mas para que isso aconteça, eu tenho que ter uma gestão onde eu defino a meta. Onde eu diga para ele que um processo de receita menos despesa gera lucro. E esse lucro tem que ser entendido hoje como valor. E esse valor precisa ser compartilhado com toda a equipe. Então eu preciso ter transparência, eu preciso desenvolver um modelo de gestão onde as pessoas consigam perceber aonde nós vamos juntos. Coisa mais sem graça entrar num jogo e você não saber qual é o placar, nós fazemos isso ainda nas nossas organizações. Eu entro no jogo, quanto tá? A gente está ganhando? A gente está tendo lucro? Não sei, trabalha aí. E aí as pessoas se envolvem com o trabalho aí, entregando o mínimo, que é ir lá e desenvolver e buscar o seu salário. Então a era do salário acabou. Então eu preciso fazer com que a minha gestão traga as pessoas para um posicionamento de buscar o mesmo valor com um propósito maior. Então a minha utopia, que hoje vem sendo arduamente trabalhada por mim, é do capitalismo consciente, da gente fazer com que as organizações tenham uma versão capitalista, mas que tenha uma versão humana. E isso a gente une dentro do capitalismo consciente, que nos diz que eu tenho que ter quatro grandes princípios estruturando. Eu preciso ter um grande propósito, um propósito maior, como o da medicina, salvar vidas, gerar felicidade. Então as empresas precisam ter propósito, um propósito maior. Desenvolver uma cultura onde as pessoas possam buscar cada dia a resposta. Eu faço o que gosto todos os dias da minha vida. E aí eu tenho os meus stakeholders, todos envolvidos no processo, pensando ganha-ganha. Se eles pensam ganha-ganha, eu consigo fazer com que todos busquem esse valor. E isso só acontece se eu tenho um líder inspirador, um líder que possa entregar para ele, não só a batida nas costas, mas um feedback progressivo falando das coisas boas. Porque as pessoas não fazem só coisas ruins. Então, elas fazem coisas boas. Eu preciso falar com elas dizendo que as coisas boas são
fundamentais para que ela cada vez faça melhor o que faz. Então, eu posso dar feedback, eu posso corrigir, mas eu tenho que necessariamente dizer para ela as coisas boas que ela faz. Eu preciso enfatizar o positivo. E quando eu consigo isso, eu tenho uma cultura que é a cultura do bem, a cultura do ganha-ganha. Então, três geradores fortes dentro dessa utopia que eu estou colocando do capitalismo consciente, que venho há anos tendo o prazer de compartilhar em algumas organizações e em alguns eventos brilhantes como esse da IRSA. É fazer com que as pessoas pensem diferente, que elas consigam sacar que os modelos que existem hoje, de Google, de Facebook, os modelos que foram criados no Vale do Silício, que possam gerar a vontade, a cobiça de fazer diferente. Então, não precisa ser muito forte no teu pensar. O comandante Rolim tinha uma frase maravilhosa, o cara que fundou a TAM: se você não é inteligente o bastante para criar, seja competente o bastante para copiar. Então copia o que as empresas estão fazendo de positivo. E bota isso porque o Vale do Silício desenvolveu para o mundo a ação do fazer do novo século. Então vamos copiar e trazer isso para as nossas organizações. E o que faço hoje, seja na minha atuação como consultor de gestão empresarial em várias áreas, a área de software, a área de academias, a área de iluminação, enfim, isso me deu uma força muito grande perceber outros setores e migrar com isso para o nosso setor de fitness. É fazer com que os métodos de gestão possam ser modificados. Esse capitalismo consciente é aquilo que eu acredito. É a ação do meu sonho. O meu sonho é melhorar o mundo, que era utópico até algum tempo atrás, mas hoje a gente vem vendo cada vez mais líderes envolvidos com essa ação de melhorar o mundo. Mas com isso você precisa fazer, envolver pessoas num processo de educação que ele possa pensar de uma outra forma, que ele possa se envolver progressivamente no seu dia a dia com novas e novas informações, para que ele pense, para que ele busque a ação colaborativa, construtivista. Esse é o mecanismo que eu sugiro para que vocês coloquem nas suas organizações. O capitalismo consciente. E os líderes precisam ter visão sistêmica. No meu site, jorgegonçalves.com.br, eu dou um gráfico desse meu modelo de consultoria que está à tua disposição. Então, a visão precisa ser de gestão econômica, gestão de marketing, gestão de processo, a gestão dos relacionamentos, a gestão estratégica e, fundamentalmente, a gestão de pessoas, fazendo com que as pessoas estejam envolvidas dentro da geração de valor, no que chama programa de integração de valor. O capitalismo consciente traz uma nova vertente para o mundo, que é fazer com que as pessoas se envolvam com paixão, com dedicação e que elas possam, cada dia da vida delas, falar: eu faço o que gosto cada dia. Então, a minha grande busca tem sido a de melhorar o mundo através das coisas que aprendi, compartilhar com gestores e fazer com que eles tenham uma nova forma de pensar e possam entender que as pessoas são o maior valor da organização. Para que isso aconteça, elas sejam esse valor, eu tenho que fazer todo um processo de gestão onde eu trago as pessoas conectadas com uma grande meta, um grande objetivo. Obrigado.